Olá, gente, tudo bem? Quem acompanha meu trabalho deve ter visto por esses dias que eu postei um vídeo de um macacão, eu vestindo um macacão e mostrando de como se usaria, né, esse macacão. Quem não viu e tem curiosidade de ver, tá lá no meu perfil, né, tá no meu perfil do Instagram do anasilvia.brand, que é o perfil da minha marca, ok? Esse macacão, no caso, ele foi feito com um tecido super fluido, molinho, com muito caimento. E como é uma modelagem que eu gosto bastante, que funcionou, já anteriormente eu cortei ele também no jeans, né? Nesse material que eu estou usando aqui, que é o Tencel, inclusive eu tenho algumas peças aqui atrás. Daí, cortei no Tencel, logo cortei no crepe, e agora eu quero cortar num tecido mais amplo, não, perdão, num tecido mais plano, que é um tecido mais firme, o zebeline. Talvez vocês conheçam, que é um tecido mais voltado para a festa. Então, na minha cabeça, na minha idealização, esse macacão vai ficar incrível, vai ficar planinho, durinho, e eu quero fazer uma gola roliça, assim, que vire até para fora, assim, né, com uma abertura. Não pensei com zíper, enfim, com abertura, uma gola rolê. Pensem, gola rolê, né? Que vem bem colada ao pescoço, fazendo a curvatura aqui do pescoço. Ela tem uma aceitação maior para os tecidos que são com bastante elastano, ou seja, principalmente para malha. Tecidos com planos para fazer esse tipo de corte, você tem que fazer recortes, tá? Mas ainda assim eu quero fazer, e ainda assim eu quero fazer no zebeline, certo? Na minha cabeça vai ficar incrível. Eu vou mostrar para vocês depois de pronto. Mas assim, só para eu falar do processo. Eu não tô com a modelagem aqui agora, mas eu peguei a modelagem desse macacão que eu já falei, desse amplo, mesmo ele sendo amplo e um tecido mole, vai corresponder porque agora eu quero que fique firminho, durinho, né, o tecido, certo? Mesmo ele sendo um corte bem aberto na perna da calça, eu quero que fique plano, certo? Quase que uma dobradura. Eu gosto dessa coisa assim, da dobradura, como se fosse aqueles origamis, digamos assim, né? Ok, então o que que acontece? Eu vou mostrar para vocês agora a tela que eu fiz do corpo desse macacão, falando dessa gola rolê, né, do recorte. Então, no processo de desenvolvimento, você pode ter as bases de modelagens boas que você já trabalhou e retrabalhar em cima, que é o que eu fiz. Certo? Então, eu peguei esse macacão com tecido mole, né? A modelagem desse macacão e retrabalhei vindo para o meu plano. Então, eu tive que refazer o corpo, porque o corpo daquele era diferente. Ok? Então, eu vou voltar aqui a câmera para vocês acompanharem comigo. Eu fiz a tela, olha só. Então, tá aqui a tela. Eu deixei, inclusive, do lado avesso para eu poder alfinetar certinho, né? E ver as alterações que eu vou ter sobre ele. Agora, para eu poder mostrar e ficar mais interessante, eu já vou colocar então do lado direito, certo? A tela é importante e super funciona porque sobre ela você vai fazer todas as alterações do modelo antes. Deixa eu arrumar aqui para ficar melhor para vocês enxergarem. Você vai arrumar antes, né, toda a alteração aqui na tela para depois você cortar no tecido. Certo? Para depois você cortar no tecido de verdade, né? Para você realmente não ter erro, ok? Então tá aqui, olha só. A gola vai ser assim virada para fora. Agora é o momento de eu decidir completamente o que eu quero referente ao meu modelo, né? Se eu quero, digamos, uma gola mais pontuda, mais comprida, né? Que é o que eu penso. Inclusive, eu quero que ela desça aqui para baixo, ó. Que ela desça aqui para baixo. Então, nesse momento, eu posso, inclusive, pegar mais. Isso aqui é um murim, né? Onde eu cortei a minha tela. Eu posso pegar esse um pedaço de murim, posso colar não, ou grampear, ou alfinetar e fazer esse alteração, esse a mais aqui da minha gola, tá? Então, ok, fiz isso aqui. Vejam como que tá nas costas. Deixa eu virar para não te indicar que fica melhor para vocês verem. Vejam, aqui tá bem soltinho do corpo, eu quero mais justo ao corpo. Então, olha só, vamos fazer as alfinetações agora, pra gente fazer essa.
essa leitura mesmo do que você quer para o seu modelo. Isso aqui é desenvolvimento ainda, gente. Isso aqui não é é correção, né? Mas ainda dentro do processo de desenvolvimento. Vocês viram que eu tinha colocado a telinha pro lado de fora, né? Isso é para mim, no caso, assim, que já tenho, digamos assim, um pouco mais de experiência, não me atrapalharia ver com as costuras para fora. Para você que tá, digamos assim, mais no início do teu, né, do teu processo de conhecimento, de costura, etc., de repente dessa forma fica melhor para você ter uma visualização melhor do que você quer, ok? Também não atrapalha muito marcar dessa forma, assim, normal como ele é, né? Digamos assim, com o sujinho do tecido para dentro. Olha só, como já ficou interessante. A minha ideia aqui é deixar aberto. E olha só mais um detalhe. Eu posso usar o lápis, devo usar o lápis. Então, por exemplo, aqui, veja, eu alfinetei e ficou um pouquinho solto ainda aqui, olha só. Veja, aqui é um manequim tamanho 40. Eu também não quero que fique tão justinho sobre esse manequim aqui. Eu quero que fique quase indo para um 42, ou ainda. Acho que total para o 42, porque eu estou percebendo que aqui ele tem, digamos, um afastamento bom. Aqui no busto, ó. Vejam. Eu posso depois colocar uma barbatana, né? E aqui eu acho que eu posso tirar um pouquinho a coisa. Quando eu fiz a modelagem, eu já fiz, né, essa modelagem ajustando bem certinho. Pra ficar bem certinho aqui no busto. Mas ainda assim, ó, eu penso que eu posso tirar um pouquinho. Olha. Então eu posso desenhar com o meu lápis. Eu tô aqui usando um lápis 4B. E posso desenhar com o meu lápis, entendendo, né? Veja se dá pra ver ali. Entendendo o que que eu quero fazer de alteração. Inclusive, eu posso riscar aqui também, se eu achar que devo, né? Ao invés de deixar só o alfinete. Certo? Então, eu posso usar isso aqui conforme eu falei. Eu não vou buscar agora um pedacinho da tela, porque senão eu vou me estender demais, mas vocês entenderam, né? Então, eu pegaria um pedacinho da própria tela, eu alfineto aqui e jogo o quanto eu quero de comprimento de gola. Eu poderia fazer aqui, ó, no próprio desenho? Posso, ó. Vê se dá pra ver. Entendendo que eu quero que essa gola venha um pouco mais pontudinha aqui. Certo? Gente, eu poderia ser mais específica, mais minuciosa. Eu penso que eu ainda vou ajustar melhor para o meu modelo, certo? Eu penso que eu ainda vou ajustar melhor. Mas eu não quero me estender muito, conforme eu já falei. Então, por hora é isso. Eu acho que vocês entenderam esse processo, como que seria, né? Esse processo de desenvolvimento. É super interessante, fica perfeita a peça, tá? E essa gola aqui vai ficar incrível, olha.